chão. Não, o chão. Vou fazer aqui stairs. Ah, que fixe. Já está a ver as coisas que é preciso. Em vez de fazer o trabalho dele, não. Já andei a apanhar madeira, agora trabalha tu o resto, anda. Pô. Não, estou-te a dizer que é para me ajudares aqui. O que é que me ajuda a mim? Então, isto é um trabalho em equipa. Uhum. Se me perceber isto. Ih, que fixe, muito fixe. Fixe. Só não estou a perceber, isto está tudo ao contrário. Nossa senhora. Mas porquê que esta bosta não se... Ah! Espera. Yeah. Ah? Ah, não sei bem. Acho que é assim. Então. O meio... O meio seria... Agora se queres um telhado, mete isso como deve ser, não? Ah, prepara para fazer uma garagem. Eu quero uma moto desta vez. E esse aqui quer o carro. Nossa, tanto tempo para construir. Olha, eu vou aí, tu tens que fazer a quest. Falta. Faz a quest, vá. Tanto tempo. Oh, porque é isto, porra? Estou a ver as escadas, o tipo de escadas. Só que... Tu estás a reforçar logo, não demora mais tempo. Ah puto, é sempre a reforçar a dois, puto. Então é trabalho já fica feito. A reforçar é reforças quando tiveres coisas. Primeiro, faz a primeira camada. Não puto, faz logo tudo. É trabalho que fica feito. Ah tá aí ó. Só agrafa aquilo a 1. O que estás a fazer tu? A partir das escadas, eu não gostei disto. Como é que estás por quê? Por causa do... Porque é assim, eu queria fazer uma escadaria dupla. Só que isto tem os rails. Tem o... O corrimão. E eu não quero o corrimão. Pô, eu estou a experimentar as coisas, posso? Estou a experimentar as coisas, posso? Registro, primeira camada. Olha, vai lá à procura do porco. Ah, à procura do porco. Então tu é que és o porco, vai tu à procura. Vocês é que se entendem. Ok. Uma. Não, cacete. Que é isto? Isto é vento? Porra. Então meu, junta aqui. Pá, sério. Nossa! 3, 4, 2, 3, 4. Ah, ok, pronto, era isto que eu queria fazer. Pronto. Vês as escadinhas? Bonito! Bonito, é cagar no bonito. E eu agora vou fazer uma cena aqui à volta disto tudo que eu estive a ver. Deixa-me experimentar isto. Wood Arrow Sweep. Deixa eu ver. Experimentar isto, meu querido. Não sei bem o que é, mas vamos ver. Pedes para vir ajudar, mas está quieto tu. Olha aqui. O quê? Isto é capaz de ser fixe. Deixa-me aqui meter uma... Olha lá, ah bosta, lá tá, já tá. Ah tá a bosta. Olha lá, puto. Isto é porra. Isto é para combate. Percebes? É para tu veres, é como se fosse janelas. Para mandar setas. Se estiver tudo à volta da casa,
neste Agora, combate. Eu só tenho uma seta. Tenho, por acaso já tenho mais. O gajo a saltar. Morreu? Ih, caraças. Olha para mim. Nossa. Isto está fixe, mas é, não, não é assim. Não metes aí. Puta, é só apanhares. Olha aí. Oh, fica aqui, não é mesmo? Mas é mais fácil partir isso. Oh, não tenho madeira, tenho que ir madeira. Espera aí, eu dou-te. Apanha. Pá, eu não quero este monte de ossos aqui em cima da casa, puto. Parte os ossos, precisamos de ossos. Parte o bicho. Guarda os ossos que é preciso, para fazer o bone. Não é só os bones, é cola. Podes fazer cola com os ossos. Subi. Isto está meio estranho, estas escadas. Eu preciso de... Por exemplo, de coisa, mano. De quê? De quê? De água, meu. Temos que ir à procura de casas que tenha panelas, puto. Ok. É só fechar aqui o chão e a gente sai daqui. Então vá, vai já arrumar as coisas que tens a arrumar no baú, vai. Pronto, o chão está completo. Ui, isto está a faltar. Ok. Meu wellness. Ei, meu wellness caiu, puto. Porquê? Porque não tem água. Ah. A casa vai ficar um bocadinho mais pequenita. Agora com as paredes. Aqui fazemos duas portas. Pronto. Deixa eu ver agora esta cena. Eu acho que isto é fixe. Não, eu acho que isto é fixe. Opa, sério. Pinicol? Não sei onde é que pinicol. Só não sei se depois dá para meter um em cima. Dá. Vê lá o que é que tu achas. Por isso tinhas que pôr em todos os lados. Sim, sim. Vai ser a primeira fila cheia desses coisinhos. Que é para a gente poder estar a atacar setas. E é só este? Não há mais... Como é que isto se chama? Arrow. Puto, eu acho que isto não é estável, puto. Se tu queres fazer depois por cima alguma coisa, não consegues fazer nada. Dá, tu não vês que eu já pus um? Sim, mas mais para cima, tipo, fazer um piso superior. Se era bom, era lá em cima, não era cá em baixo. Lá em cima? Sim, como uma muralha. Se fizesses uma muralha, imagina. Tens de olhar de frente. Tenho de olhar de frente. Claro, isto aqui não dá muito bem para ver para baixo. Tá bom aqui. Não vês que dá para continuar a fazer para cima? Vai, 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 vai. Vai, vai, vai. Agora, pronto. Temos de... Olha, eu preciso ir beber água, não sei se sabes. Já me disseste isso, vamos embora, vai. Que é meia hora a dizer isso? Deixa-me levar isto. Pen fibers. Então vai, bora. Vamos embora. Anda. Escolhe o sítio. Para que lado? É? Ora, então segue-me. Deixa eu ver. Vamos para o mesmo sítio onde a gente viemos.
Não, tu não me disseste para escolher o sítio. Mas tu estás a dizer que vais para o mesmo sítio onde, onde a gente espera. Segue-me. Ah, estou a seguir. Vamos só ver aqui. É que isto aqui são. Isto não são estradas principais. Olha, isto é... anda para aqui. Tem uma estrada principal aqui, mano. Depois eu sei que tem. Então, mas isso foi de onde a gente veio. Não, não viemos daqui. Eu vim daquele lado, mas tu não vieste aqui. Então me das comissões. Então, parte. Não, ninguém. 5, 7, 9, suposto. Apanha essas amoras, puto, daqui. Está a chover. Olha, está a chover. Abra a boca. Mesmo se eu apanhasse a... Espera lá, puto, está aqui uma tableta. Está aqui um campfire. Quase. Ok. Olha, um acampamento. Ela vai te bater. Água. Água. A bicha abriu uma perna. Olha mais água. Bem, isto é pesquisar os carros leva 2 anos. Backpack. Dado. Ai meu Deus! Nossa senhora, só falho tudo. Tá no chão. Normalmente aqui há panelas e não. Encontraste alguma panela? Não. Mas a panela é difícil de fazer? É na fornalha. Está aqui nestes campeiros. O cutão era bom, mas já não sei para quê, né? Era. O quê? Oi? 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 Ih, está ali um urso. Temos a matar, só que eu tenho que fazer mais setas. Não tenho. Tenho 10 setas, eu. Olha ali, olha ali na água, puto. Eu já vi ali qualquer coisa. Peraí. Mais uma casinha. Isto agora no início as coisas são muito frágeis. E... Isso é que eu estou a fazer. Eu estou sempre a carfetar machadinhos. Para evoluir o meu nível. Já está a 44, agora já está bom, já está melhor. Já estão nos 80. O bow. O meu bow? O meu bow já deve estar a. Se for um bow. Olha, o que é aquilo na água? Que fixe. O que é que eu estava a dizer? Não falas assim comigo. Sejas arrogante. O teu nível está mais alto porque tu aumentaste de novo. Ok. Mel. Quer dizer, ali e... água, anda aqui esta casinha, está aqui esta. Aqui na estrada, espera aí, ainda estamos aqui na estrada. Isto está aqui na água? Um coelho? Só um bocalho de ovos, pá. Quer seta, apenas. Olha o urso, puto, está aí mesmo na tua frente. Aonde? Ao lado direito. Bada zombies aqui, spawnaram aqui bada zombies. Ih, puto, isto é o quê? É uma reserva natural ou quê? Eu vejo aqui uns glitches, que cena mais estranha. Eu não matar estes bichos, para a gente ver esta base. E era aqui, esta vilazinha, é a vila de pescador. Pois é, bicho. Tem boia um de zombi aqui debaixo d'água. Temos de os matar, bora, bora, bora. Nossa. Eita. Estamos rodeados, puto.